Você sabia que a linguagem não é apenas um instrumento de comunicação? Que existe um mercado que movimenta produtos linguísticos com valores sociais e culturais, como literatura, cinema, música, televisão, palestras, e que esses produtos levam em conta nossa posição estratégica nos espaços sociais? Pois então, é a partir desses lugares que também devemos implementar nossos processos de interpretação e análise desses produtos que abarcam língua, literatura e cultura, para que possamos compreender o que está em jogo no mundo da linguagem e qual é a lógica que a define. Esse lugar, a partir de onde eu pesquiso, é a fronteira entre Brasil e Bolívia. É daqui que eu articulo relações entre o passado e o presente e entre o presente e o futuro, por meio de representantes que aqui viveram ou por aqui passaram e deixaram as marcas culturais de um povo fronteiriço que se diferencia dos demais por acumular um capital cultural que é resultado do intenso contato entre os dois países, cada um com sua arte, sua religião, sua língua, sua dimensão criativa. É evidente que a aproximação desses dois discursos de múltiplas faces em um mesmo contexto também fazem gerar focos de conflitos sociais inerentes a um sistema transnacional e transcultural, o que nos exige um olhar crítico e profundo sobre a fronteira. Então, esse é o meu trabalho. O objetivo não é apenas implementar um resgate de obras, mas também pensar em ações, desenvolver mecanismos capazes de dirimir preconceitos e criar um ambiente mais humano, mais igualitário e com mais dignidade. Eu sou Lucilene Machado, professora do programa de pós-graduação em Estudos Fronteiriços e coordeno um grupo de pesquisa chamado LIFROS, Literatura, Fronteira e Sociedade, na fronteira entre Brasil e Bolívia, na cidade de Corumbá.